apresentar a vocês a minha família, que é uma parte dela, que é minha neta Júlia, minha neta Lauane, minha filha Nayene, que edita os vídeos pra mim e me ajuda aqui no canal, e a minha filha Tamara, que é a mãe das duas aqui. Estou muito feliz de estar com elas hoje aqui, apresentando elas a vocês. Vieram passar o Natal comigo. Então, quero desejar para vocês um Feliz Natal, quase atrasado, porque hoje é 25 de dezembro. E um Feliz Ano Novo, um Feliz 2019, cheio das bênçãos de Deus. Que Deus abençoe cada um de vocês e sua família, que supra suas necessidades. E se esse ano de 2018 não foi muito bom, porque muitas famílias, inclusive eu, tivemos perdas na nossa família, mas que Deus conforte o seu coração e que 2019 seja bem melhor, cheio de vitórias e bênção na vida de vocês. Então eu desejo de todo o meu coração esse pequeno vídeo para desejar a vocês tudo de melhor que Deus possa lhe dar. Quero agradecer por vocês ter me acompanhado em 2018, ter estado comigo até agora, ter assistido meus vídeos e me apoiado aqui no canal. Cada um que deixou seu comentário, seu joinha, isso é muito importante. Quem se inscreveu no meu canal em 2018, eu agradeço cada um de vocês. E se você está aqui pela primeira vez, já aproveita e se inscreve. Assim já vai fazer parte da nossa grande família de 2018. E vamos aumentar essa família agora para 2019. Um muito obrigado a todos. Feliz ano!